824, onde vou comprar um Nivaldo FF. Toma já, toma já, toma já. Tasty. Aqui e aqui. Oh yeah, oh yeah. Passado o nível. Cruzando grande classe com o Luan e três estrelitas também. Deliciosamente delicioso, plim plim plim, plum plum plum. Creía que no lo iba a conseguir, pero al final ha sido que sí. Chachi. Vale, hasta otra. Mira como zampa ahí caramelitos. Adiós.